Hologramas estão dentro e fora do planeta. Ultimamente, temos visto uma diversidade fora do comum em mensagens que chegam através de seres que podem ser ou não positivos, mas com certeza são multidimensionais ou entidades inferiores. Algumas mensagens são verdadeiras saladas, e que as saladas nos perdoem, pois são saudáveis, coloridas, fazem bem à saúde. Então vamos trocar isso? São palavras colocadas dentro de uma coqueteleira, balançadas com vigor, e do jeito que sai, são oferecidas aos que vivem dirigidos e iludidos, ainda sem discernimento, que as aceitam com muito bom gosto. Alguns já começaram a perceber que há algo errado, muito errado, andando por aí. Estamos vivendo mudanças planetárias. Nem a vida na 3D é mais a mesma. A mente humana está sendo expandida para exercer discernimento para separar o esotérico do místico da verdadeira espiritualidade. Sempre há um risco usar a internet para falar sobre, porque todos ouvem, sabem e tomam conhecimento. Muitos humanos em posições de governança mundial mudaram de lado e estão oferecendo informações que nunca foram reveladas antes. Há riscos? Claro que sim. Tais mudanças trarão informações que a humanidade sofrerá um choque em suas estruturas. Nada é o que parece ser. Vai abalar o sistema de crenças estabelecido há milhares e milhares de anos. Respeitamos todas as opiniões, e quem diz não acreditar em extraterrestres porque nunca viu um, também não deveria acreditar nas bactérias, nos micróbios ou em milhares de eventos cósmicos que estão acontecendo exatamente neste momento no universo. Podemos vê-los? Não. Mas sabemos que existem e estão acontecendo. Qual a diferença? Evidências. Tudo tem sua hora certa, e quando a hora certa da humanidade chegar, terão acesso a determinadas informações. Muitos vão pedir por mais e mais, vão querer essas evidências. E nesse ponto da transição, o que muitos têm aguardado com ansiedade valerá a pena. Não podemos focar a mente em que só seres negativos estão aqui, na superfície ou no interior do planeta, ou que só negativos estão em posições de lideranças. Assim como existem infiltrados deles em todo lugar, também existem os infiltrados da verdadeira luz, pessoas extremamente especiais, corajosas, que foram escolhidas especialmente para ocupar tais cargos e exercer essa missão. É preciso que a humanidade saiba que não estamos sós. Seres fora do planeta têm mantido comunicação com líderes humanos há muito tempo. Muitos líderes são orientados por seres benevolentes. Esse tabu de que todo líder é um agente da Anon precisa cair por terra. Entretanto, o que diferencia essa conexão é que há uma atitude pacífica de ambos os lados. Nenhum ser benevolente positivo se esconde nas sombras, se oculta ou dissemina informações nefastas. O que desejam fazer ao planeta através de decisões unilaterais não está encoberto. A seu tempo, teremos acesso a essas informações quando as fronteiras para ratificar a existência de vida no espaço estarão abertas. Muitos seres negativos rejeitaram a oferta de mudança de lado. Portanto, bateram o martelo em seus destinos. Não mudarão de ideia, infelizmente. E por causa disso, estão inspirando medo sobre a sociedade e trazendo crises. Mas um grande grupo, maior do que possamos imaginar, não está de braços cruzados assistindo essa peça. Um dia, pessoas amadas da sua família e amigos próximos começarão a fazer perguntas.
Esteja preparado para responder à verdade, mas só quando perguntarem. Conscientize-se de que a sua preparação e a de outros milhões faz parte do plano da transição. Não temos agendas. Cada pessoa tem seu limite de compreensão e devemos respeitá-lo. Tudo que você tem aprendido até agora terá um significado especial que você nem imagina. Sempre haverá uma elite, os que deram as costas para a fonte. Você já viu os filmes Elysium e O Destino de Júpiter? Pois é, são os que não se importam com os seus iguais, contanto que estejam no topo. Títulos, status, etc., sempre serão suas prioridades. Estão prontos para enfiar a humanidade na 4D. Você ajudará os humanos em conflito, aflitos, perdidos, cheios de medo. Ajudará os que tentarão abdicar da vida por pânico ou raiva por terem sido enganados por tanto tempo. Você e milhões serão os faróis, os que trabalharão intensamente em favor da verdadeira luz. Gratidão por acompanhar e apoiar o nosso canal. Muita paz, muito amor e muita, muita luz.